Bom, Bom dia. dia. Sejam muito bem-vindos a mais uma manhã da TV. Exatamente, um programa que vem até si de segunda a sexta-feira, durante mais ou menos uma horinha, nós trazemos o melhor da cultura e tradição portuguesa e projetos fantásticos que os nossos clientes, os nossos clientes <laughs> Que os nossos convidados trazem até si. Isto não é um negócio, Sara. Não. sinceramente, isto é família, não é verdade? Exatamente. Onde vocês são todos muito bem-vindos aqui ao Estúdio da Curiax TV. Nós estamos todos os dias consigo, de um segunda claro, a sexta-feira, para trazer uh, projetos fantásticos, não é verdade? Uhum. Uh, projetos, temas, uh, convidados e, e muita matéria boa para si. Uma manhã muito bem passada, muito informativa e, claro, se você quiser saber um bocadinho mais sobre nós, vai ter que assistir ao programa, você vai ver o que é que nós temos para si hoje. Exatamente, e também pode ir às nossas redes sociais, onde nós Colocamos sempre algumas informações dos programas que vão passando por aqui, alguns apontamentos, algumas fotos, alguns comentários e também nas nossas redes sociais. Nós também colocamos lá, previamente ao programa, quem nós vamos ter naquele dia para uh, que você também se possa organizar e saber uh, exatamente com quem é que nós vamos estar, tudo aquilo que nós vamos falar e também no nosso canal do YouTube. Você também pode ir lá ver todos os outros programas que nós já temos disponíveis para si. Portanto, sempre após um programa, nós, mais ou menos durante a passar duas semanas, nós temos sempre o um programa disponível para si. Se estão assim a pensar, mas quem são estes indivíduos do Manhãs da TV? Olha, somos nós mesmos, mais equipa técnica. Estamos, uh, somos um nós bocadinho... mesmos. Somos... Quem é que vocês são? Somos, somos nós, nós mesmos, mesmos né? Exato. Nós estamos um bocadinho por toda a parte uh, Exato, do sim. mundo, não é verdade? Estamos em todo Portugal através da nós, Vodafone, Mel, Novo, uh, pelo te... o Novo. Pelo satélite espaçado, cobrimos toda a Europa uhum. e o Norte de África. E pela curiacos.com, é uma Plataforma internet que você consegue assistir a todos os canais internet. da Curiacos. Internet, consegue assistir a todos os canais uh, da Curiacos TV, inclusive Manhã da TV. Exatamente. É? Portanto, é, é assim para conhecer um bocadinho. Hoje eu quero mandar um beijinho especial, um abraço especial. Você é hum. Manuel Martins, não é? Nunes, Manuel... meu pai, faz anos hoje. Beijinhos. É verdade. Papi, um, grande, um grande abraço, um grande beijinho. A sua filha é, é um espetáculo. <laughs> Ela deve ter dado algum trabalho. Eu, eu creio que sim, imagino que sim. Mas fez um bom trabalho. Ela está aqui no Manhã já TV, oh, portanto. Mandamos um grande abraço a todas sim. as pessoas que fazem anos hoje. Não sei, exatamente, não, não é? exatamente. Ah, e... e um beijinho, um abraço também muito grande a todos aqueles que estão sempre connosco e que já fazem parte do nosso dia a dia, mas também a assim que está connosco pela primeira vez. Nós acreditamos que você vai passar uma manhã bastante agradável, informativa e bem disposta. Hoje vamos estar a falar sobre saúde e está. Ora, disso. muito bem. Queres revelar com quem nós vamos estar a conversa? Sim. Então, nós vamos estar aqui com a doutora Dina uhum. e também com a Catarina uh, -Kat, Katsch, acho que Caste. deve ser mais ou menos é. assim o nome. Uh, vamos estar a falar sobre estética avançada, sobre uhum. uma academia que é a Academia uh, Medicina Estética de Lisboa uhum. e vamos estar a falar de temas uh, super interessantes, muito atuais, uh, muito atuais, Uh, se calhar, alguns temas que você não é tão usual ouvir, se calhar tem muitas dúvidas. Então, fica aqui que nós vamos ter umas convidadas fantásticas para o programa de hoje. Voltamos já. Até já. Maravilha, já estamos de volta. Já estamos de volta. E temos aqui connosco as nossas convidadas, uhum. doutora Dina Bom dia. e Bom dia. Catarina. Bom dia. Sejam Bom dia. muito bem-vindas ao nosso programa. Muito obrigada, obrigada. Obrigada por estar aqui connosco. E é, hoje vamos falar fazer. acerca de um tema bastante atual não é? e muito interessante. Um, a Catarina, não é? que um, é responsável, é que criou não é? esta Academia de Estética de Estética, de de Lisboa. Estética de Lisboa, um, sempre teve esta paixão, Catarina. Sempre, sempre, eu tinha essa paixão e eu acho que a autoestima de mulher, para já, para mim, é no primeiro lugar. Eu gosto imenso de ver os suriços das Nossas Senhoras que saem satisfeitos com esses procedimentos e fora disso já senti que sou capaz de ensinar algumas coisas. Sempre teve alguém na família ligado ao mundo da estética? Não, não. não? não é... Nem área da saúde, nada, nada. Ok. Foi, foi a minha. Foi a paixão pelas senhoras que decidiu você uh, entrar por este rumo? Foi da minha parte. Ok, certíssimo. Uh, e uh, esta academia, uhum. se não me engano, aqui em Lisboa. Tem quatro meses, quatro meses né? sim. se bem que já está aqui em Portugal há quatro anos a trabalhar em estética, certo? Já, já estou a trabalhar na estética há quatro anos, sim. E como é que tem sido a, a experiência de estar aqui em Portugal? Os portugueses são simpáticos? É ótima, porque eu comecei a aprender já em Portugal e o meu cliente é de Portugal e eu já não conheço outro. E hum, eu sinto que precisa as pessoas ainda andam a pesquisar, não conhecem muito. Então precisamos um tempinho sentar a falar, conversar um pouquinho... Para conseguir entender como podemos ajudar e se podemos ajudar, até. Uhum. Medicina Estética de Lisboa não é, não é um, como é que dizer, não é uma clínica, é uma academia, não é? Uma academia. Uhum. O que é que consiste para quem está a ouvir pela primeira vez, uh, o que é que vocês têm disponível, o que é que vocês fazem, o que é que realizam? Na fase inicial só tivemos a fazer os formações e procedimentos estéticos, mas nossos procedimentos são superficiais, a subcamada de pele, mas nós sentimos muita necessidade de encontrar alguém porque foi uma data das perguntas se alguém faz estética avançada que já é injetável que já é parte de, de saúde parte médica então tivemos que pesquisar e procurar alguém e tivemos imensa sorte nesse sentido a encontrar a nossa doutora Dina porque há muitos clientes que andam à procura de qualidade para já no primeiro lugar e, e temos que ter alguém também da nossa equipa que, que gosta daquilo que faz para mim foi é, super importante que ver que a pessoa até gosta das pessoas que chegam lá, no final até dá para ver como ela, ela abraça as pessoas para ter pena que elas têm dor ou não têm dor. Aquilo não é muito doloroso, mas aquilo aquela atenção toda que a Dina dá, eu senti que nós encaixamos muito bem na nossa equipa. Maravilha. Isso é Maravilha. algo muito importante, porque hoje as pessoas gostam cada vez mais de tratamentos que não sejam... Uh, cirúrgicos que sejam mais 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 simples que não sejam tão tão Evasivos. problemáticos nem é? tão invasivos não é quando uh, falamos aqui agora temos aqui também a doutora Dina uh. Uh, sempre esteve ligada ao mundo da estética não estou na área da saúde há 24 anos uh, de há 10 anos para cá comecei a ter algum interesse pela parte de estética avançada da harmonização facial neste caso e uh, Fui fazer o meu segundo curso na medicina dentária e a partir daí comecei a fazer a harmonização orofacial que nós dentistas poderemos, podemos fazer, que é atuar na na zona da face e pescoço, não o corpo, ok? Eu uhum. não trabalho sem ser na face e no pescoço. Ok. Mas, mas sim, há cerca de três anos que estou ligada, estou ligada à harmonização orofacial. O que é que despertou uhum. esse interesse em si? O que é que fez despertar esse interesse? Despertou em primeiro lugar, porque eu acho que todas as mulheres têm esse interesse. <laughs> e acaba por despertar em nós, apesar de que os homens, cada vez mais, gostam de se tratar uhum. e, de, e estão muito, muito abertos a este tipo de procedimento, cada vez mais que é ótimo um, e há cerca de dez anos atrás eu era casada também com um médico e acabei por o convencer a fazer esta especialização no Brasil com um médico muito conhecido no Brasil muito bom no fundo para que ele me pudesse tratar a mim e ele acabou por fazer acabou por se apaixonar pela área também ele faz ainda hoje em dia e e o contacto com ele e com tudo o que ele tinha aprendido acabou por despertar em mim também a vontade. E depois foi surgindo. Foi Eu acabei paixão. por ir fazer medicina dentária e, e acabou por ser assim. Foi, as coisas foram acontecendo no fundo. E como é que a Dina e a Catarina encontraram? Comecei através das redes sociais, com o Instagram. É, assim, é um veículo gigantesco <laughs> neste momento. Foi a Catarina é? que abordou a conversa? Mesmo no momento de, de procura, uh, e quando com a Dina, colocámos um anúncio, Encontramos a nossa Dina. Depois, a nossa Dina chegou a passar connosco formação por ter interesse também na área da estética. Ficámos apaixonados logo. Eu, com a minha cidade, ficámos. A... É da nossa equipa, uhum. não, não vemos outra pessoa. Fizeram, fizeram uma proposta e eu acabei por aceitar. Logo no primeiro dia. Porque a Catarina, em Portugal, ela é enfermeira no país dela, mas em Portugal não pode atuar nem fazer injetáveis e então uhum. daí a procura porque havia essa procura também, embora as formações dela não sejam de medicina de estética avançada, seja menos invasivo, são os microagulhamentos, os nanonitlings que não há uma invasão, não é uhum. dos tecidos, uhum. nem é injetável no fundo, um, mas havia essa procura também porque não ter cá alguém que faça harmonização facial, não é? Faça uns lábios, um nariz, um bioestimulador. <laughs> Portanto, uh, nesta Academia de Estética de Lisboa, além da formação que, que dão, né, e isto é um projeto que está, tem quatro meses, ainda está, sim, no, início, a, não é? está ainda no início, uh, mas vocês também uh, estão a dar bastante força e têm já a doutora lá disponível para fazer, então, harmonização orofacial Orofacial. Ok, sim. para quem está a ouvir isto pela primeira vez, se bem que duvido, porque há, tem sido uma há tendência gente, muito grande, sim. Sim. Okay. o que é, que é a harmonização orofacial? O que é que consiste? Consiste, no fundo. Eu, por exemplo, na minha área, tentar explicar aqui para que seja um bocadinho mais fácil, na minha área que também é ortodontia, eu não conseguindo atingir o meu plano de tratamento ou o, meu, o intuito de um perfil mais correto naquela pessoa, eu acabo por conjugar a harmonização orofacial com a ortodontia. Eu, no final, faço um refinamento e, se o queixo, o mento, não foi exatamente para onde eu queria. Durante um ano e meio, dois anos de tratamento, eu consigo fazê-lo com um injetável de ácido hialurónico. Eu consigo dar essa projeção, esse milímetro ou dois, que acabou por não conseguir. Eu não conseguir com o tratamento uh, atingir esse perfil. Uh, a harmonização orofacial acaba por ser, pode ser terapêutica, pode ser estética. A parte terapêutica tem muito a ver também com o bruxismo, que passa pela parte de medicina dentária. Nós temos um, uma doença que é o bruxismo, são pessoas que apertam ou arranjem os dentes muito, uhum. existe um desgaste, esse uhum. desgaste é provocado pela força que existe no músculo masseter na face, e a toxina botulínica acaba por ajudar a relaxar a parte muscular e, logo, ajudar também a pessoa a não ter aquela força e aquela atividade muscular para que possa destruir dentes ou mesmo a articulação da ATM. Uhum. No entanto, ela começou por ser terapêutica e ser utilizada em tratamentos uh, terapêuticos, mas percebeu-se que ela ao relaxar os músculos e atuar também no músculo frontal, okay. logo aí deixávamos ter aquelas ruguinhas que o José tem quando fala e Sim. se expressa. Exatamente. Tem bastantes até. Quando colocamos um bocadinho de toxina ou na forma adequada e na quantidade certa, conseguimos fazer minimizar. Esse efeito de quem fala com o ter superior da face. Eu, por exemplo, não falo, tenho, tenho algumas rugas, já já estou a precisar do retoque de botox, <laughs> mas não falo, mas quem fala com a cara uhum. inteira acaba por ajudar as rugas de expressão a não se tornarem estáticas nem muito profundas. No okay. é por aí. Vocês têm... Não se têm que alterar a face, peço uhum. imensa desculpa. Okay, okay. Não, mas de forma natural consegue-se envelhecer com alguma qualidade. Okay, e então é, eu a harmonização assim orofacial um... passa exatamente por aí. Ok. Assim Por quando... é que tu estavas a perguntar em off, isso dói muito. Eu pensei, não hum, dói. Já, já estou aqui a som, porque muitos, muitos senhores têm, têm vindo falar com a doutora Dina, então. Pois. Não dói, não dói. Embora os pacientes homens sejam um bocadinho mais receosos da dor do que. Eu acho que nossas senhoras se aguentamos ficarmos bonitas a dor. Mais mariquinhas, era o que eu queria dizer, é. mais mariquinhas. <laughs> não queria dizer a palavra, digo eu. Pronto. Os homens têm um bocadinho mais de receio, mas ainda assim nota-se uma adesão muito maior e a preocupação em estarem bem também. Sim, okay. sim. Vocês têm qualidade. uma frase muito interessante que é, a harmonização visa melhorar ou manter as feições de cada um de nós respeitando sempre as características únicas que cada um tem. Isso é muito importante para vocês manter a pessoa as feições naturais que ela tem. Importante, sim, porque harmonizar não é modificar no fundo é ir atenuando as rugas, não é os sinais da idade. Nós a partir de determinada idade o nosso organismo deixa de produzir o que é essencial para que a pele esteja lisinha e esticada, colagênio. A partir dos 25 anos, nós começamos a perder 1,5% de colagênio ao ano. Logo, se não tivermos suplementação a esse nível, se não fizermos tratamentos nenhums, a nossa cara quase que, o termo certo é derrete, não é? Nós sentimos que o nosso rosto cai. E a lei da gravidade é cair neste sentido, uhum. não é? Ficar sem. Sem gordura profunda, vamos perdendo tudo isso ao longo do tempo. Há uma reabsorção óssea também que acontece com a idade, os velhinhos, por isso é que têm aquelas covinhas na cara, uhum. deixam de ter osso também. E isto acaba por dar essa sustentação. O ácido hialurónico normal, porque depois há muitos outros, acaba por dar essa sustentação e ajudar a manter o rosto harmonizado, a manter as feições bonitas que cada um de nós tem, uhum. não é as nossas características únicas e alterar não é harmonizar todo. Uhum. Eu, eu por exemplo não faço quem chega até mim a pedir-me 3 ml de ácido hialurónico na boca eu não coloco, recuso-me a colocar porque é estar a alterar hum, a anatomia labial, não é? Não. Então esta quantidade dali que falou vai alterar tudo. Completamente, sim. Eu não uso um mL inteiro. Mas eu tem posso, sido uma consigo. tendência muito grande. Quando se fala mas... em harmonização facial, <coughs> peço desculpa <coughs> de mudarem o rosto por completo uhum. lá, desejadamente. Há muitas pessoas grossos. que se viciam, tal como as tatuagens, tal como as cirurgias estéticas invasivas. Há muita gente que acaba por ficar no fundo. Não sei se poderei dizer, mas mas no fundo é é um vício, não é? Acaba por eu agora fiz uma cirurgia ao nariz, agora quer fazer a uh, a uh, barriga agora quer fazer os glúteos agora quer fazer os já se faz tudo já existe tudo um pouco uh, na nossa área eu defendo que não é uma situação definitiva portanto uh, vamos vamos harmonizando não é vamos trabalhando o rosto ou mesmo quem atua os médicos de medicina estética que atuam no corpo não tem que ser uma situação de uma, uma diferença gigante, não é? A pessoa pode ir trabalhando o corpo e dando alguma, alguma sustentação aos tecidos de forma natural, no fundo, é isso. Quais são os, os corpo motivos corpo. que têm levado, que vocês sabem, que têm levado as pessoas a procurar a, os vossos serviços? Eu acho que é mesmo a autoestima. Eu acho no que melhor primeiro... e imenso. Melhor e imenso. Nós temos senhoras que fazem um procedimento e a seguir arranjou o namorado, por exemplo, porque a autoestima. Uhum. Não Mesmo é? claro. a nível de dentário e tudo também acontece muitas vezes, as pessoas acabam o tratamento e acabam por ter uma vida diferente. A Catarina, peço desculpa, vem de onde? Da Ucrânia. Da Ucrânia. Uh, em relação ao, ao, às mulheres e, e homens portugueses, vê que esta questão da estética é, é algo que as pessoas levam mais em conta ou, ou acha que na Ucrânia as pessoas têm mais atenção à estética facial? O que que acha? A atenção às vezes não é bom. É como a doutora está a dizer, muita atenção vai criar mais cedo ou mais tarde um vício. Uhum. Uhum. E aquilo que nas férias eu vi na Ucrânia, lá já tem, é, é certo vício. Quando aqui em Portugal, um, as pessoas levam tudo mais mais a sério, perguntam, é mais adequado, okay. nas quantidades adequadas. E e essa parte também, que é super simples, porque a nossa doutora deixa a -se sentar e fala que vamos devagarinho, não vamos saltar logo a tirar do rosto 20 anos. Vamos ver a reação, vamos falando no claro. caminho também. Você veja o resultado, fica mais motivado, volta. Que as pessoas uh, reajam muito mais tranquilo, que tem toda, a razão. Tem toda a razão. Eu fiz esta uhum. pergunta porque há certos países onde vemos que a nível de estética estão uh, muito à frente até podem estar um bocadinho Brasil. exagerados por exemplo o Brasil o epicentro diz... da estética é na Rússia por exemplo. Pronto. as formações são ótimas os russos. Tem, lá, tem lá grandes formadores sim, sim, sim. mas como é que a população uh, uhum. se, se aquilo qualquer coisinha, vou fazer isto enquanto que aqui em Portugal eu acho que somos um eu bocado fechados ainda, somos estamos, ainda eu estamos ainda estamos a, a abrir Há muitas mulheres portuguesas que ainda não conseguem assumir que fazem esses procedimentos. Não é no fundo uhum. tentam esconder que, que o fizeram por não sei, eu nem acho que seja por vergonha, mas é eu acho que acaba por ser mesmo cultural, não? É? Uhum. Uhum. Mas, mas está a evoluir, como é óbvio, como claro. em todos os países. Vamos... As, mas as portuguesas elas buscam algo assim mais não tão invasivo, é, natural. é? mais natural? Mais natural. Pode ser invasivo com pessoa de confiança, mas mais natural. Okay. Portanto, é o vosso foco, é quando vão ao encontro de vocês, que é não mudar o rosto por completo, não, apenas fazer umas, umas pequenas fazer melhorias. melhorias Tratar sublimes. no fundo a pele, não é? Tratar a pele e melhorar, sim. A doutora feições. está a olhar muito para mim. Eu acho que ela está, está, a, está a procurar essa essa que é um Já vi o que é que me fazia. Já, Já viu um é é vi o, o que é que te faria? Prontos, ok. Só antes final do programa, confusão. Só no final do programa, Já. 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 Do Já. Final do... ok, santíssimo, maravilha. Ah. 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 Espetacular, não é verdade? a doutora bem Eu admito que eu tenho um bocado de medo de consultas, agulhas também. Admito, eu tenho que ganhar um bocado de coragem. os homens têm. Um mais de medo de agulhas. As pessoas que mais procuram a, a, a doutora e, claro, também a academia, é, sendo que são a tendência pessoas pessoas mais jovens ou assim, pessoas com uh, uma Todas idade já idades. superior, avançada? É Todas, é? Todas as idades, mesmo sim. meninas de 20 anos, aí também. tanta gente bonita a fazer temos, a passar. Sim, já temos muitas meninas com 20 anos, até porque dá para fazer este tipo de tratamentos de forma preventiva de forma preventiva, com poucas pouca quantidade, o Botox há, muito, há muitos jovens com 22 23 anos que já têm algumas rugas na zona da testa principalmente uhum. Uhum. já se encontra, já, devido aos solários, à exposição na, na praia, claro. muitas vezes sem, sem a atenção da proteção e acabam por precisar mais cedo o, Mas quando, quando começam por exemplo, a usar por exemplo, Botox uhum. tem que depois com o tempo, volta e não volta tem que dar um reajuste Certo? sim há é, sempre As pessoas um têm retoque. que entender quando entrou para uma, uma harmonização. Tem uma duração, sim, uhum. os, os produtos têm uma duração. A exato, toxina botulínica tem uma durabilidade entre 3 a 6 meses e tudo isto depende do nosso organismo e de cada indivíduo. Claro. Okay? Nos homens, normalmente, têm tendência a, a durar muito menos. Porquê? Porque ou fazem ginásio, a hormona da testosterona também é mais... Forte, não é? Os mus... A parte muscular do homem é mais forte, logo o músculo tem mais atividade e degrada mais rapidamente esta enzima. Uh, hospedeiras de bordo também têm tendência a durar muito menos tempo os procedimentos estéticos, com, este, com ácido hialurónico e com toxina por causa da pressão do ar, não é? Ah, Andam isso. sempre lá em cima, degrada mais rápido. Um, toda a gente que tem, no fundo, uma vida noturna muito com muita com muita regularidade também o não dormir não é o não claro. dormir bem uhum. não fazer aquelas horas de sono nas horas adequadas o não beber água não alimentar-se bem o estilo de vida tem muito tem muita incidência no tipo de no tempo em que o tratamento dura ok, okay. Uh, era preciso ser extremamente saudável para ter uma durabilidade maior mas vai do nosso organismo também do nosso sumo do nosso metabolismo, a forma como ele degrada uh, tudo o que entra no nosso corpo, porque são coisas que fazem parte, aquilo que é injetado, o ácido hialurónico faz parte da matriz das nossas células, a toxina é uma enzima, é uma proteína que também acaba por ser aceite, não é? Uhum. É compatível com o nosso organismo, Pronto, e tem tudo a ver com a dinâmica de cada indivíduo e do seu próprio organismo. Sim. As coisas estão-nos uhum. a aprender hoje. Uhum. É e esse é mesmo o objetivo da vossa academia também. Vocês uhum. também dão formação e o objetivo sim. é dar cada uhum. vez mais formação. Sim, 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 mais. sim. Mais formações. E com prazer, até a Cedina vai aceitar dar formações uhum. já por Está-me a tentar convencer. <laughs> é, é maravilhoso. É, é um tipo de área que, para mim, é um, uma grande milagre. Quando ela olha para mim, está a dizer: o teu nariz dá para direitar um pouquinho como? Uhum. Oh, ah só com um fiozinho ah, afinal não é só, só com comigo com também fiozinho. é com, com ah, toda agora. a gente não se preocupe acho que é por ser um defeito de isso aparece é? com urachis um olhar para as pessoas <laughs> e pensar <laughs> nós tá, vamos tá, na tá. rua e vamos a ver o que é que alterávamos e o que é que se modificava o que, é é que preciso, é o que é, é que se melhorava hum. o que é que se melhorava no fundo é isso ok certeza parte da formação que a Catarina faz também é uma coisa que, que lhe dá gosto você gosta de fazer formação nas pessoas hum. não é eu adoro, eu adoro, E eu, eu sinceramente em Portugal já é o último, já não só faço aquilo que gosto, um, o, o formação para mim é fundamental para conseguir a dar informação que eu ganhei durante um tempinho aqui, a minha experiência e, e ver aqueles olhinhos das minhas meninas novas que absorvem tudo isso, isso que me carrega sim, realmente, informações para mim. Vai ser o objetivo é ter todo o tipo de matéria, quando falamos em estética avançada tem uhum. muito para se falar tem muito tem muita coisa e, e fora uhum. que nesta nesta ética está sempre a haver novidades e inovações temos que Vos estar foco sempre a ajustar. estar sempre na vanguarda de, sim, das informações sim. e claro, da informações claro com um prazer assim. vamos tentar avançar com isso tudo é, é para mim no fundo é tudo é base como a doutora estava a dizer isso uhum. já avança desde anos atrás muda se melhora se mas há certas bases que não mudam nunca lá está onde é que tu aprendas essa base já consegues um, a apanhar novas áreas, apanhar novas estruturas, nesse sentido, agora é que se poderíamos avançar mais, garantidamente a gente vai estudando. Uhum. A Catherine era enfermeira? É, na Ucrânia, enfermeira. Um, acha que aquelas bases que ganhou lá também, também lhe ajudam hoje? Ajuda imenso. Para aquilo que faz? Ajuda imenso, porque realmente quando chega uma pessoa eu consigo perceber a fisiologia dela e dizer se si ou não, se posso ajudar. Um, ou não vale a pena até procurar solução nesse sentido, ou enviar diretamente para os médicos que conseguem também dizer verdadeiramente sim, sim. o que é que precisa, e isso ajuda imenso no sentido da estética. E também consegue entender a linguagem dos médicos quando falam sim, consigo? Sim, sim. Mais ou também. menos, eles já falam na maneira que também nós estamos <laughs> um pouquinho perdidos, não, e estética ser. avançada, é, é isso que nós falamos. Tudo que já tem na Rússia também já está aqui em Portugal. Não há nada que a Rússia consegue esconder uh, uh, dos médicos, não é? isso tudo avança e eles passam sempre também as formações uhum. na harmonização facial e estão sempre para frente. Um, só que no fundo, eu esqueci o que estava a dizer no o primeiro. Acerca da linguagem, que vocês Acerca entendem a linguagem melhor. uns dos outros, conseguem é... entender a linguagem dos doutores. Sim, Sim. Eu, eu mais ou menos consigo, e hum, também já estou aprendendo também o sentido injetável, vejo no YouTube, estou a ver o que a Dina está a dizer, uhum. porque é bastante interessante, também uhum. se chega algum cliente, hum, eu já mais saber, ou menos consigo orientar Se dar as primeiras respostas, feito, não é? Boa. Ou, se, ou se vale a pena ficar para a avaliação, ou se nós delegamos para quem realmente saiba fazer, porque há... Há, muita, há muitas coisas e há muitas situações em que procuram algo que não, não está ao nosso alcance. Então é preciso também, é necessário saber delegar para quem sabe fazer, uhum. não é? E já houve algumas situações dessas? Podem nos dizer algumas Sim, situações? Sim, porque muitas vezes perguntam-me e, e, e gostariam que eu fizesse, por exemplo, a parte do corpo, os glúteos. Já existe um ácido um ácido polilático que é um injetável para, para aumentar o volume dos glúteos também já não de forma definitiva estamos aqui a falar sempre de procedimentos uhum. que acabam por Dá desaparecer reverter, ao longo do claro. tempo sim ou reverter no caso de querer reverter um, e não é a minha área, a minha área uhum. não é a área do corpo. Então há Focus. que saber delegar, sim, aos claro. colegas que fazem realmente e podem fazer. Sim, porque é a saúde das pessoas uhum. e não convém brincar. Precisamente, claro. precisamente. Se não é a minha área de atuação. Sim, não mais vale, não, mais um vale lugar. delegar, sim, claro. sim. Como quando em falamos, todas as áreas. Sim, não é? Quando falamos de procedimentos estéticos, às vezes há muitos estigmas, né? as pessoas, ah, lá vai, uma pessoa é bonita, e, e lá vai estes procedimentos estéticos. Mas há pessoas que estão mesmo a precisar. Por exemplo, aquelas pessoas que têm cicatrizes no rosto por causa de algum acidente que aconteceu. Uh, ou, por exemplo, quando uma pessoa é atacada com assim um acne de uma forma mais agressiva. Mais agressiva na vocês é. Tratamos, trata sim. Neste momento já existem tratamento para conseguir ajudar. E lá está mais uma vez a autoestima, não é? Não é porque há muita gente que fica com cicatrizes muito profundas. A Catarina foi uma dessas pessoas que teve um acne agressivo na adolescência e que conseguiu tratar ao longo do tempo essas cicatrizes e, e isso que me puxou na estética. <laughs> pois há parte. sempre há sempre às vezes algum por menor que acaba por ligar-nos à, à área que onde estamos mas uh, mas existe existe sim tratamento para melhorar. E, e sem ser de forma cirúrgica não é mais dolorosa ou mais invasiva existe já este tipo de tratamentos um, um tempo um longo período de, de recuperação que às vezes é as pessoas também sim, ficam receosas, não é tanto com a operação mas após a operação e muitas é vezes mesmo até os custos não é claro. também também é importante falar sobre essa parte é, são é... tratamentos mais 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 fáceis de adquirir do que uma cirurgia plástica não é sim. que é muito mais cara também existe essa é, parte hum... Vossa academia situa-se em Lisboa. Em Lisboa. Em que sítio? Penha de França. Ah, boa. Conheces? Conheço. Por acaso não estou. Não uhum. Meus avós moravam lá. Sim, conheço muito bem Penha de França. Em Lisboa. Muito fixe, o Pé de Sapadores. Ok. Pronto. E fica um, a morada? A morada, estamos. Um... Sinceramente, não lembro a morada. Até só envio uhum. por mensagem os meus clientes. Estamos cliques. situados na General Roçadas. General Roçadas 153A. 153A, exatamente. Tem, tem alguma Boa. coisa na memória. <laughs> é muito E é muito procurado, não é? É muito procurado, sim. Tudo o que é que no nível da estética, e eu senti um bom depois do nosso segundo confinamento em casa. Nós sentimos que o cliente começou a... Uh, procurar mais e mais uh, esses tipos de procedimentos. Uhum. E também no sentido das formações, vimos uh, uh, uma grande procura. Por que acha que houve essa alteração uh, nas pessoas? Como nós tivemos dois meses um pouquinho fechados em casa, uh, não cuidámos anos, dois tanto. Anos, dois, dois, anos. Anos, dois anos. Dois anos, né? Parece. Claro. Psicologicamente <laughs> ficámos dois anos. Uh, eu acho que a autoestima mexeu um pouquinho com a autoestima das pessoas. E hum, olhamos para o espelho, não tratamos-nos como é diariamente. Acho que por causa disso andaram mais em procura, andam até agora mais em procura de do procedimentos estéticos. Mesmo as pessoas que ah, quiseram fazer e querem fazer formação também houve um boom nessa parte. Também houve muita gente a querer virar-se para a área da estética. Eu estou ah, nesse sentido a trabalhar quatro quase cinco meses mas eu não consigo queixar a dizer que ninguém procura. Daquilo que nós sentimos, tudo avança e cresce realmente. E na fase inicial também sempre tivemos lá os formandos. Acredito que vai ser mais e mais. Tem muito mais procura, as coisas avançam e nós também já já estamos mais abertos, já já andamos procura, temos mais espaço para já, conseguimos receber mais mais alunos. Claro. Quando uh, falamos acerca de, da doutora Dinela agora está, está com uh, a estética, a medicina estética de Lisboa, uhum. quais são os procedimentos mais usuais às pessoas que vêm ter consigo? Os mais procurados é o Botox. O botox é o procedimento mais feito no mundo inteiro. Mas há muitos estigmas em relação ao botox, não é? Também existe, sim. Também existe o estigma de eu vou ficar estático, vou ficar uhum. sem expressão, as minhas sobrancelhas não vão mexer, eu vou alterar. Uh, um, a minha expressão facial não tem, não tem que ser exatamente assim. Isso acontece quando o, o, o produto que é injetado, a quantidade que é injetada foi em demasia, ok? Ok. Pode-se injetar e pode-se fazer de forma a que a pessoa fique completamente com, com, uh, a mexer a sobrancelha, a mexer o rosto, exatamente igual, mas sem aquela ruga, não é? Okay. Sem, Por sem exemplo, nesta foto que nós estamos a ver, nós estamos a ver em cima o antes, não é? Estamos a ver o antes e estamos a ver o depois, uhum. embaixo. Isto é um, é um preenchimento labial com ácido hialurónico. Aqui foi dado um volume no lábio superior. Havia uma assimetria Sim. muito grande entre o lábio uhum. superior e o lábio, o lábio inferior. Um, foi feita uma inversão do lábio superior, porque neste, nesta paciente ela fecha a boca e metade do lábio fica escondido. Quando se dá essa inversão, o lábio fica mais exposto e dá uma. Eu acho que dá uma harmonia muito mais bonita a todo o rosto e ao perfil uhum. também. Okay. Aqui estamos a ver aqui estas. Aqui estamos a ver o bigode chinês, Exato, o bigode chamado chinês. bigode chinês, Sim. que é os sulcos nasogenianos. Houve aqui um preenchimento também com ácido hialurónico e acaba por se tirar esta petose que existe. Não é do sulco. Esta senhora já fazia uma petose junto à asa do nariz e, e acaba por dar situação... algum envelhecimento. O que estas situações acontecem? O nosso rosto tem pontos de sustentação, portanto na zona posterior a zona mais atrás estes pontos de sustentação vão se perdendo com a idade uhum. deixa de ser produzido o, o colagênio, acaba por haver uma diminuição dos coxins de gordura profundos junto ao osso há uma reabsorção óssea também ao longo da idade e a cara vai caindo neste sentido para baixo vai caindo para baixo então Eu tu, a, pouco, luga de, a ruga de Marionete os sulcos uhum. naso -os que também caem e ficam fica com aquela não é uma uhum. bocheixa, é uma petose no fundo, não é? Uma dobrinha. Um, trabalhando toda esta zona posterior, vamos, vamos conseguir voltar a puxar, a pôr o rosto mais em pé no fundo, não é? Mais esticar novamente o rosto. O Sé está, está incomodado. <laughs> não, Peço não, estou não, não, eu imensa desculpa de olhar mais para si, porque está mais na não, direção. não, já não, à vontade, não <laughs> E aqui, e, este aqui também foi né? este aqui procedimento foi do é também. um procedimento super natural esta, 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 esta senhora só quis mesmo metade da seringa e fez ela muito bem porque ficou ótimo era como eu estava a dizer há pouco uma seringa de 1 ml é muito pouco mas no caso uh, da Elizabeth bastou 0.4 e ela ficou com um lábio super hidratado e muito bonito e, e natural Estamos a, estamos a ver uma fotografia no pós-imediato em que existe edema. Okay. O lábio está inchado. Passado sete dias, mais ou menos, ele tem menos de 30% daquele flume. Okay. Ela tem uma boca lindíssima, continua um ano depois com uma boca linda. É um sorriso totalmente diferente, não é? e, e para nós que já tiramos um, as máscaras, E houve que uma hidratação um também do lábio, não é? Aquelas ruguinhas verticais que o lábio tende a ter também, acaba por ajudar, porque o ácido. Atrai água, atrai, atrai hidratação uhum. também. Como é que a Catarina reage quando vê assim, as pessoas a serem do consultório assim com. Tranquilamente. <laughs> Tranquilamente. Mas é muito bom, é, então, gratificante. Achamos... é gratificante. Aquela foto que nós estávamos a ver ali anteriormente, podem colocar, por favor. Uh, o que é que nós podemos ver aqui? Aqui foi dada, Guilherme? aqui foi, foi feito um preenchimento de olheiras. Uhum. E. E foi dado depois também, não dá para ver na fotografia, mas eu posso explicar. Foi dado depois uma sustentação aqui nesta zona do malar, do osso sigmático, em que faz também, amassando o rosto, tem tendência também a cair. Uhum. Nós também conseguimos projetá-la e puxar e dar algum volume, porque normalmente também acontece muitas vezes aqui no infraorbitário, nesta zona da fossa canina, que é na direção do nosso dente canino, que é mesmo chamada a fossa canina. Há uma depressão e há uma reabsorção de gordura, e então vê-se muitas vezes pessoas aqui, no fundo, com uma cova, não é? Com, uhum. um ar, com um ar mais magro. Então é possível também volumizar essa zona e dar algum. E ali, por exemplo, naquela harmonia. foto, nós conseguimos ver que a pessoa ficou logo com outra aparência, não é? Parece muito mais menos, novo, sim, não é? Sim, fica com um ar menos cansado, sim. logo mais novo, mais jovem. Exato. E neste caso é um senhor. Não, era mas é, é feito ali uhum. o ângulo mandibular, ele dá dá uma masculinidade, dá, dá ao rosto uma forma mais masculina ainda do que ele tinha antes, porque embora seja um rosto masculino, mas se repararem, o ângulo da mandíbula não está tão projetado, não está tão definido. Uhum. Então ali é feito também um preenchimento com ácido hialurónico e dá-se aqui esta esta... Esta definição do ângulo mandibular, que eu acho que nos homens. Eu acho que fica, fica lindíssimo nas mulheres, nos homens, mais lindo, fica, sim. Muito bonito. fica muito bonito. sim. Epa, sim, senhor, o fogo. O homem ficou ali todos A, a hum. mulher também fica bonita. Claro. Mas fica com o rosto mais masculino, não é? Quando nós damos uma sim. definição de mandíbula muito acentuada, vamos estar a dar também hum, algum, alguns. Alguma masculinidade. Portanto, no também fundo. tem sempre esse cuidado, atenção: olha, cuidado que se sim, fizer sim, isso vai ficar bonito, fizer, mas pode sim, parecer sim. mais Você dá todas essas dicas às pessoas sim, que vão nem toda um a gente, na minha opinião, nem toda a gente precisa, nem, nem fica mais bonita se fizer, se fizer esta, esta delineação. Sim. Mas, embora eu digo isto em relação ao ângulo da mandíbula, por exemplo, eu acho que o mento é um ponto essencial. Uh, no perfil de, das pessoas, há muita gente que tem o um mento recuadinho, não é? Não tem projeção de mento, de queixo, e muito, eu acho que é um dos procedimentos mais bonitos que se pode fazer exatamente nessas pessoas que a nível esquelético não tiveram a proporção certa, não têm as medidas certas, então ao dar-se essa projeção modifica-se o perfil de uma pessoa, é, é o dia e a noite. Acaba por haver ali um perfil muito mais bonito, muito mais harmonioso. É sempre mais harmonioso a tendência. O, o ideal é fazer sempre esse caminho, não é? Tentar harmonizar aquele, aquele rosto. Ok. Então, pelo que nós estamos aqui a ver nesta entrevista, quando falamos, uh, sobretudo, para pessoas que uh, estavam com várias questões e estigmas <laughs> em relação ao Botox, não dói? Não, não dói. É um procedimento não é... Não, não dói de todo, mas não, não posso. Est estaria a mentir se dissesse que não se sente a agulhinha. Mas estamos a falar claro. de uma agulha de uma, uma agulha de insulina, por exemplo, claro. com um diâmetro muito fininho. Uh, o, o perímetro da agulha também é bastante pequeno. Portanto, sente-se a picadinha, mas não é nada que seja, não seja suportável, como é óbvio. É um então, crescimento rápido. Não dói. Não, a pessoa não fica toda esticada, sem expressão. Não, não tem que ficar, exatamente. Okay. Se, for, se for injetada as quantidades certas para, aquele, para aquela uhum. pessoa, não tem. E a pessoa consegue ir, claro, vai ter que, volta e não volta, ter que uh, fazer, colocar uma nova dosagem. O ideal dosagem. é fazer de 5 em 5 meses. 5 em 5, 13, 15, meses. Se três a, a pessoa quiser, meses, sim. Eu, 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 eu tento aconselhar sempre que voltem ao quinto mês para ter a certeza absoluta que já houve uma eliminação total da toxina no organismo, Ok. Porque a toxina é uma proteína cria também uh, tal como um antibiótico cria resistência. Uhum. Então quem anda constantemente a fazer vai chegar a uma altura em que não faz efeito e a pessoa vai dizer mas eu fiz botox e não tem o efeito, não deixou de vir vinc... a ruga, continua a vincar. Muitas vezes é por esse problema e é por essa situação das pessoas não esperarem o tempo ideal para voltarem a fazer. Ah, okay. Eu poderia estar aqui a dizer que ao fim de três meses retorna e não é para se fazer novamente e estaria a ganhar dinheiro no meu interesse claro. é tentar manter as coisas de forma saudável e corretas eu normalmente peço que voltem ao quinto mês okay. para ter a certeza claro. da eliminação total tá E depois bem? da eliminação total ainda precisa de fazer uma um companhia nós conseguimos nós conseguimos perceber que está completamente já houve uma eliminação quase total ou praticamente total quando a ruga volta nós começamos a ver a ruga a voltar é evidente é... Uhum. Pessoa, dia após dia, começa a ver que a ruga está novamente com atividade. Ok. Então, nessa altura. Certíssimo. Pode, pode fazer. A doutora, como mencionou, já trabalhava na área de medicina há 20 anos. Sim, há 24 e, anos. 24 anos, peço desculpa. E peço desculpa. Uh, nos últimos anos, então, apaixonou-se por esta área da estética, até mesmo por algo que uhum. fizeram uma cirurgia no Brasil assim uhum. E sim, sim. que sentiu a diferença. E hoje você também traz essa transformação a outras senhoras, outros senhores, outros jovens, pessoas sim, sim, mais sim. adultos. Qual é o sentimento? Valeu a pena ter saído esse... O sentimento é sempre muito gratificante, sim. Ver as pessoas a saírem. Eu, eu costumo dizer que elas entram bonitas e conseguem sair mais bonitas ainda, ou pelo menos com um brilho diferente, não é? Nós temos muitas fotos do antes e depois em que tiramos uma foto ou antes, em que tem um olhar mais caído, mais triste, e de repente, quando tiramos a foto, no 15 dias depois, na reavaliação para ver se está tudo bem. Ou se precisa de mais alguma coisa, ou os olhos estão brilhantes. Então é, é, uma, é uma diferença muito, muito grande entre um antes e um depois de, uma, de algumas pessoas. Então é extremamente gratificante. É engraçado, depois vocês, quando fazem estas montagens das fotos, mesmo a pessoa, quando vê o procedimento. Ela, ela vê só ao espelho, Sim. faz o procedimento e quando se vê, muitas vezes não tem a percepção uh, total daquilo que estavam e daquilo que ficam. Uhum. Eu muitas vezes tenho e as fotos servem para isso mesmo também. Eu agarro na foto e digo, olha como estava antes e a pessoa já não tem essa percepção já não se lembra porque é muito rápido okay. esquecer, uhum. de repente está a ver, imagine sem rugas na testa, já não se lembra exatamente como é que estava antes e quando vê, diz, uau. É, a pessoa, é uma a pessoa demora muito habituar-se? Por exemplo, quando foi aquela questão do lábio superior, demoram, demoram a habituar. Não, e, não, não, não. Passado cinco a sete dias o edema passou na totalidade, cicatriza, e eu acho que desde que bem feito e dentro das proporções certas a pessoa aliás não, a pessoa já está mais do que habituada quando se olha ao espelho, gosta do que vê, não é no fundo nem precisa desse, dessa, dessa, desse facto ter que se habituar a algo que é diferente, a não ser que não tenha ficado bem, ou a pessoa não se identifique, às vezes também acontece. Ok, uhum. certo. Estão com o ideal é aquele e querem muito e depois no fundo acabam por. Mas não é nada que não tenha retorno, que não tenha uhum. consegue se eliminar o okay. ácido hialurónico consegue se eliminar, tirar okay, completamente certíssimo. do corpo. E quando muita mat... pessoa volta a ficar com as rugas uhum. que tinha antes. No, Neste no, caso no a toxina de... não tem, não tem antídoto. A toxina, depois de colocada, tem que esperar de três a cinco uhum. meses ou de três a seis meses para ela sair completamente. Mas depois a pessoa diz: "Eu não quero mais, eu não quer mais, fazer. não faz mais, não, claro não vai ficar sim. com o rosto claro pior que do que quando não, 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 não vai ficar, vai ficar ou igual ou um bocadinho melhor uhum. do, As do que aquilo que estava. O ácido é completamente, uh, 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 podemos fazer uh, um eliminá lo bem. completamente do organismo. Se a pessoa chegar dois, três, quatro, cinco dias depois e disser: afinal eu não gosto daquilo que tenho, de, de como ficou. Nós conseguimos eliminar. Boa. Os materiais que vocês usam também são 100% compatíveis com o organismo? Completamente, sim. Faz parte do nosso organismo mesmo. Catarina, como Boa. é que tem sido o feedback de, das pessoas que têm ido ter com a doutora Dina? Essa parte mais prazer fica para <laughs> mim. Que eu vejo as <laughs> mensagens, que eu estou com essas fotografias antes e depois na parte da tarde. Receber o prazer todo e normalmente, quando passa mais ou menos 15 dias, as pessoas já conseguem ver o resultado. Lá que começa o prazer todo, eles um feedback, a dizer obrigada. Porque há quem fica inchadinho durante o momento uhum. e fica, ah, isso fica assim, não, doutora? Pode está a dizer calminha, está tá tudo bem, isso vai desinchando. No dia 15, que já recebemos. É, esses feedbacks fantásticos, maravilhosos, e que eu recebo primeiro, <laughs> só depois mostro no local do nosso trabalhinho. E os portugueses, depois, têm um bom hábito que eles uh, não são muito de reclamar, mas se gostarem, eles vão ao local sim, e ainda sim, recomendam sim, aos sim. amigos. Sim, sim, o português sim, é muito sim. bom de boca a boca. Boca a boca, sim. Já sim, se perceberam já, que de sim. clientes que chegaram sim, sim, por causa do português? há muita gente que chega claro. através de outros de outros clientes que já tiveram, sim, outras mas pessoas Mas também tem que ver com educação, que pessoa está ao pé de nós, ela senta, ela explica tudo, e depois, no caso, se você não gosta alguma coisa, venha alteramos, uhum. fizemos, ajudamos. Isso que é super importante. Que por acaso não aconteceu connosco, mas poderia acontecer, e as pessoas sentem seguras, 100%. Uhum. Então, essa atenção faz toda a diferença. Eu já tivemos sim, um sim, senhor que uma desvencia. vez eu disse assim, ah, eu posso ir a um restaurante... Por acaso foi o António Sala que ele disse hum. isso, é, com o um grupo Fernando Clista, ele disse: eu posso ir a um restaurante, eu, os dois conseguem igualmente bem, mas aquele eu sou mesmo bem atendido, sim. sou atendido como um rei. Faz eu... toda a diferença, Exato, não é? Sim. Nós gostamos de ser bem recebidos e bem atendidos, então temos que fazer aos outros aquilo que gostaríamos também que nos façam, façam sim. Connosco, E, e com... se vão usar agulhas tem mesmo que ser então, simpatia. <laughs> <precisam risos> <ao> Exatamente. <laughs> sim. E também gostamos quando vamos a esses locais que um, a pessoa pense no cliente não é uh, não é só estar a despachar um serviço ou fazer um serviço não, é, claro, é que gosta que se interessa pelo cliente e mostre a melhor coisa não é já aconteceu por exemplo um, o cliente o cliente ou a cliente chegar lá e querer uma querer algo que depois não é o melhor para eles e vocês te, terem que e nós aconselharmos voltar... exatamente não antes antes de sequer isso acontecer é feita uma avaliação prévia é da, nós damos um aconselhamento, não é? No caso de nós profissionais, e tentamos chegar a um acordo, no fundo, não é? Dentro do bom senso daquilo uhum. que é o ideal e aquilo que é, poderá ser feito. E o cliente Porque aceita bem? Normalmente, sim. Eu penso que sim. Que há muita forma de explicar e muita forma de dar a volta à situação. Uh, por exemplo, as senhoras com os lábios vão com fotos de internet. Eu quero uns lábios assim, não é possível. Cada um de nós tem a sua anatomia, não é? Também temos e limites, não é? Eu não, exato. Não, eu não posso ficar com uma boca igual à da Catarina, nem a Catarina uhum. com os lábios iguais aos meus. O fundo é por aí. Okay. Há, há, há uma anatomia que se tem que respeitar, mas uh, as redes sociais acabam também, os filtros e tudo isso, uhum. acabam por muitas vezes não ajudar e nós temos que perder esse tempo e temos que ter essa atenção em explicar que não vai ficar igual, não vale a pena estar a iludir ou a mentir não vai ficar igual e o ideal para aquela pessoa em específico é exatamente aquilo, não tem que... Ah, porque a minha amiga fez, não, mas não, uhum. para si não é. São coisas diferentes. Claro. São coisas Há pouco diferentes, quando falámos sim. dos serviços falou que o Botox era o mais utilizado. Quais sim. são os outros que são também utilizados? Temos os preenchedores com ácido hialurónico, uh, temos bioestimuladores agora que também dá uns dois, três, quatro anos para cá começou-se a utilizar muito. É um ácido hialurónico com hidroxiapatita de cálcio que também faz parte, também é um constituinte do nosso corpo, está nos ossos, nos músculos nos dentes um, e, que se pode, e que é também compatível a 100% com o nosso corpo um, e que é um bioestimulador que passado 45 dias o rosto está completamente rejuvenescido porque há uma estimulação de colagênio ainda maior não. ok? a nível de, do, do interior não é? das nossas células e o corpo acaba por, o rosto e a pele acaba por rejuvenescer ainda mais do que o um preenchedor. São coisas diferentes. Um é para preencher sulcos e rugas, o outro é para bioestimular, no fundo. Uhum. Há os fios também, já existe os fios de tração para tracionar tecidos, também para elevar o rosto. Quando são colocados, eles têm umas garras que ficam por baixo da pele e que também se consegue tracionar tecidos. Existe já muita, muita, muita muita situação que se pode usar e oh. desses procedimentos todos que faz qual é o procedimento que mais gosta de fazer o Tem que eu mais especial? gosto de fazer é o é o botox e os biostimuladores é aqueles que eu mais gosto de fazer eu acho que são que dão acaba por ser um, um depois muito muito bom muito gratificante sim consegue se colocar numa numa pele mais idosa e consegue-se trazer de volta 10 anos de, de, de juventude àquela pessoa, não é? Uma pessoa mais velha. É isso que mais lhe dá é, gozo no que faz. Sim, sim, sim. Porque um, um, um jovem acaba por ser estar bonita ainda, não é? Ter uma uhum. pele bonita. Uma pessoa mais velha acaba por ser mais gratificante uhum. ainda, trazer, recuperar alguns tecidos e alguma firmeza. Catarina, uh, no, na medicina estética de Lisboa, o que é aquilo que mais or, orgulha uh, nessa academia? Pessoas. Porque, no fundo, eu sou organizadora. E quem motiva me motiva são pessoas que trabalham comigo. É isso que dá orgulho. E hum, o, o nosso jeito, que é muito semelhante, que gostar as pessoas, gostar de saber as pessoas, e, no fundo, adoramos aquilo que fazemos, e já temos esse conhecimento, claro que há sempre, surgir alguma dúvida, mas são pessoas que realmente, é, para mim... No fundo, é, é um grande motor de ativar e andar uhum. e, e fazer certas coisas. O clima é, é bom, uhum. você é gosta do que faz e adoro. todos gostam de estar lá. Claro. Qual é que tem sido o maior desafio aqui em Lisboa? Porque aqui em Lisboa está há quatro meses, qual é que tem sido o maior desafio? Uh, não, em Lisboa eu já trabalho... O maior desafio em Lisboa é conduzir. Não vá para o Porto, por Deus não vá para o Porto, então... Um, mas para mim foi o maior desafio na minha profissão é para dar formações, um, linguagem, sentir que as pessoas sentir respeito dos alunos, não é? Isso para mim foi o maior, sinceramente, mais complicado que eu ultrapassei. Eu passei bastante formações e em português, uhum. e para dar formação, psicologia. Um, agora, eu acho que é aquilo que para mim é muito mais fácil uhum. do que até fazer os próprios procedimentos. Porque, outra vez, aquelas pessoas que dão-me energia e eu não sinto que estou a trabalhar ou não, eu estou a sentir que apetece mais. Okay. <laughs> e para a Muito Medicina bom. Estética de Lisboa, qual é o seu sonho para esse projeto daqui a 4, 5 anos? O sonho é uma clínica enorme, claro, dentro dessas pessoas maravilhosas, fazer os procedimentos to todos maravilhosos que vocês fazem. Em mim, <laughs> por favor. <laughs> e se uma academia dentro de qual os profissionais habilitados vão ensinando essas técnicas uhum. avançadas, porque, porque é, é uma coisa que tu vês logo no momento uhum. e uhum. continuo a dizer: para mim isso é um milagre. Quem quiser entrar uhum. em contato com vocês, tanto com a doutora Dina como com a Academia peço desculpa, o nome, a nome da Medicina Estética de Lisboa. Lisboa, como é que o podem fazer? Como é que entram em contato com vocês? Redes sociais? Ah, nós contatos? temos redes sociais. Sim, é, os Instagram é os super os simples. Instagram, sim. Pode ser através okay. do Instagram. Tem algum site também? Não. Um eu neste não. momento só tenho a página, mas que me liga, liga diretamente ao meu WhatsApp, por exemplo. Ok, uh -huh. certíssimo. Nós, uh... E a página do Face do Insta é o Medicina estética é lá que estética através da, da medicina visual. estética é super Tudo simples, simples de encontrar sim. doutora Dina. é fácil encontrar para todas as pessoas que estão a assistir ao programa com certeza ficaram bastante esclarecidas e, e nós aqui no manhã sim. TV gostamos e tu a também ficar esclarecido porque tu hoje estavas muito entusiasmado aqui no programa nós estamos a eu gosto muito minutos, quando minutos. Mas, mas o José isto. estava estava espetacular eu quando é sim, eu saúde e bem estar eu gosto muito já, eu já eu vi, de saúde vi. ocular eu já falamos mas eu acho de que não é bem por causa disso eu acho que é mais por causa porque a doutora Dina estava a olhar para ti pensar já me tirou as medidas todas já vou fazer isto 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 já, já tem tudo, é só passar por lá. E tu gostaste? Eu gostei, sinceramente. Foram... Passa confiança. Sim, realmente. passa confiança. E tirou-me bastantes dúvidas que eu próprio tinha. E receios. Eu creio que até para os nossos telespectadores tirou bastantes receios que, que muitas vezes nós temos acerca destas situações, porque nós pensamos, ok, é aquilo que o José estava, estava a dizer, não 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 vamos conseguir mexer, vamos mudar, já não vamos ser nós, vamos olhar para o espelho, não nos vamos ver. Portanto, acho que hoje conseguimos... Tem que ser feito devagarinho e de forma consciente. Tem que ser Exato. estruturando e tem que... Não tem, não, os procedimentos não têm que ser feitos todos no mesmo dia. Vamos fazendo, vamos claro. uhum. estruturando, não é? E a pessoa acaba por chegar a uma altura em que diz: Eu já estou ótima, gosto de ver assim. E então acaba por separar, não uhum. tem que se alterar nada. Uhum. Mas um, foi isso que nós conseguimos aqui, uh, que Pode vocês ver. conseguiram dizer muito bem. E... Uma linguagem muito simples, conseguiram desmistificar muitas coisas que nós tínhamos, uh, todos nós, inclusive os nossos telespectadores, porque muitas vezes uh, temos sempre essas dúvidas, não é? Sim. Vamos deixar de ser quem nós somos, não? Não vamos, vamos, vamos fazer uma harmonização, não é? Vamos melhorar aquilo que nós já, já temos uh, e que é necessário melhorar. E nós gostamos sempre de trazer estes temas, estes convidados uh, espetaculares que falam connosco e a gente ficamos. Uau, pessoas muito simpáticas. Muito não é? simpáticas. Gostamos muito de vos ter cá. Obrigada uh, por terem quiserem vir aqui ao nosso programa novamente, estão convidados. Muito obrigada. Obrigada, obrigada pelo convite. Um obrigada. Foi um Foi um obrigada. Uhum. Portanto, eu espero que vocês tenham gostado. Eu gosto muito de falar de saúde e bem-estar. Uhum. Mas nós abordamos mais diversos temas aqui no nosso programa. Se você estiver assim, uhum. ah, duvidoso, vá ao YouTube. Você vai ver entrevistas com pessoas fantásticas. Abordamos temas espetaculares. Quem é que será o próximo convidado, Sara? Tem que ir às nossas redes sociais para Ora, poder pois. saber, ou mesmo na Coriaques TV, nós, previamente ao programa, aparecemos sempre lá, eu e o Zé, a dizer qual é o próximo convidado, qual é o próximo tema, exatamente para que você possa estar connosco no nosso próximo programa. Se quiser invitar connosco ao estúdio do Manhãs da TV e Vai falar não. do seu projeto em televisão nacional ou internacional, pode tentar escapar pela Segurança e pela Caçadeira, ou pelo Método Mais Seguro, isto é sempre a minha brincadeira, não é? Pelo Método Mais Seguro, vá ao, ao, ao Facebook. Nosso e-mail, contacto telefónico, está sempre a passar em rodapé, uhum. uh, e assim você marca com as nossas produtoras e teremos todo o gosto em, em receber o seu projeto, dar a conhecer o seu trabalho. Exatamente, e daqui a duas semaninhas terá este programa disponível para si. Também pode voltar atrás na sua box para ver tudo aquilo que você precisa de saber acerca deste programa. Contamos consigo no próximo programa. Até lá. Um beijinho grande, tchau, tchau.